Para você que gosta de escada, você chegou no lugar certo. Hoje quero mostrar para vocês essa escada aqui do zero até a colocação das pedras. Beleza? Então não saia do vídeo, que o vídeo de hoje vai ser bacana e muito conteúdo para você que gosta de escadas. Olha, aqui nós temos um espaço aqui de 2,10 metros. A altura que a gente tem aqui é 1,43 metros. Esses 2,10 a gente vai fazer 7 degraus. Então vai dar os degraus de 30, né? 2,10 dividido por 7, 30. Na altura aqui, então tem 1,43 dividido por 8 espelhos. Vai dar 17,8. Então nós vamos ter um espelho com 17,8 e um degrau com 30 centímetros. Como a gente saber onde começar? Tá vendo esse preguinho aqui e aquela talisca lá no fundo? Então é onde que vai ser o nosso contrapiso. Essa é a linha da nossa escada. Eu meço 9 centímetros e coloco a tábua. Eu preciso de alguma coisa, algum patamar para mim fixar degrau. Coloca o caixote lá e vem seguindo pelo laser para ficar tudo no mesmo nível. Então aqui ó, esperamos puxar um pouquinho, aí agora eu vou desempenar, que fica certinho pra gente colocar o acabamento depois. Então, se você quiser aperfeiçoar, quiser fazer um curso bacana de escada vazada, o link está na descrição e também no primeiro comentário. Espero ter agradado vocês aí com mais esse vídeo, mais um vídeo bacana relacionado à escada vazada. Siga a gente lá no nosso Instagram, também na nossa página no Facebook, @depaulaconstrucoes2s no final. Então, obrigado por assistir o vídeo, fique com Deus e até o próximo.